PH, são 50 bares e restaurantes aproximadamente que estão fazendo essa paralisação, ou seja, não fornecendo ali em entregas já através dos aplicativos. Eles dizem que houve uma queda de cerca de 80% no faturamento desde que os pedidos que poderiam ser retirados do balcão não estão sendo mais depois que foi feito o endurecimento com esse novo decreto. Eles dizem ainda também que a cada pedido cerca de 30% fica para a taxa que é paga para as plataformas de aplicativo, né? Então, esses 30% seriam aí o que eles tirariam do lucro e aí com isso eles não estão arcando, conseguindo arcar com as contas que eles precisam pagar e se manter aí no mercado, né? Tanto por isso que estão fazendo esse protesto. Uma outra medida que eles querem também é abrir, pelo menos no período do almoço, seguindo aí todas as medidas de segurança para voltar a ter um fluxo aí desse comércio. Mas a gente tem entrevista nos representantes, né, dos bares e restaurantes para falar sobre isso. O primeiro é o representante da Associação desses Estabelecimentos. Vamos assistir. Decidimos a paralisação do delivery hoje e amanhã na cidade de Goiânia. A conta do delivery não fecha. Vários apps cobram até 30%. Desde a semana passada, proibiu a retirada do pedido no local, proibiu o drive-thru. E nós precisamos dessa retomada. O setor de alimentação fora do lar está em colapso. Os empresários estão totalmente desesperados, precisam dessa retomada. Nós da Brasel queremos essa retomada com todos os protocolos, com toda a segurança que o cliente precisa. Mas nesse momento é de extrema importância, é essencial para o segmento uma retomada consciente. E queremos mostrar para a população que a conta do delivery não fecha. Pois é, e a justificativa da Secretaria Estadual de Saúde por ter proibido essa retirada, né, das comidas ali no balcão foi justamente porque, segundo ali o que eles observaram, é que estava tendo mais algum tipo de aglomeração. Então, assim, essas aglomerações estavam constantes e por isso que foi feita essa restrição. Então, o setor continua aí falando, né, pedindo que isso seja mudado. Acho que nós temos, inclusive, mais uma entrevista a respeito do tema. Se tiver, podemos colocar, por favor. Isso vai impactar fortemente os pequenos negócios, os bares, restaurantes que dependem da venda na porta das empresas, né? Então, acreditamos que o segmento, que já demitiu até o momento mais de 6 mil pessoas, nós ultrapassaremos a marca de 10 mil demitidos até a próxima semana, caso não haja uma luz no fim do túnel. Precisamos retornar com toda a responsabilidade às nossas atividades, pois sabemos que os bares e restaurantes não são os culpados pela transmissão do Covid.